Ah, portanto, tudo indica que devemos ter o vento sul até ao meio-dia e vento sudoeste de meio-dia para cá. Chegando aí à parte branca, epá, acabou. Então estão mesmo decididos a fazer esta ligação. Primeira coisa, eu sou presidente. Bem, nós estamos aqui para agradecer ao José, porque os barcos para andar precisam de material, não é? Zagol, dizem lá o viés da testemunha. Zagol! E então, é uma grande ajuda para nós. Eu também, como as outras duas câmaras nos ajudaram. Tem que guardar isso tudo depois, não é? Sim. Sim. Estou a ver uma conta, isto é para ti. Isso eram os nadadores de antigamente. Isso eram os lobos de antigamente. A gente tirava o pé. Foi um livro que nós lançámos agora em julho. E que é, isso é o relato de uma da vitória dos corvinhos sobre o lobo. Fronteiras, explicadas a muitos. Os bandidos que apareciam para aí. Passavam para aí. Esse era o mesmo. Vocês são malucos, eles eram malucos, claro. E, portanto, nós tínhamos isso um relato, mas ainda nos dias do Tercaio. E então, no modo que o projeto foi conduzido, desafiámos o José Rui a fazer isso em banda desenhada, por uma razão também simples, que é isso é de leitura muito mais fácil para a malta nova, pessoal da escola. Ensina histórias e como é um livro, é uma passagem pequenina, portanto, criou-se a história em que está relatado aquilo que ficou escrito em 1632, portanto, já tem os amigos. E pronto, nem que seja para os miúdos lerem e terem conhecimento disso, portanto, isso na padroeira do Projeto Nacional dos Milagres, com uma imagem que deu à costa, foi encontrada no calhau, e chamava-se Nossa Senhora do Rosário, e depois, algum tempo depois dessa vitória, passou a chamar-se Nossa Senhora dos Milagres, exatamente porque foi considerado um milagre da Nossa Senhora, porque o padre foi buscar a Nossa Senhora, e pronto, e acabaram com esses corvinhos, acabaram por ser os piratas. Portanto, é mais ou menos isso. O resto não tem problema saber mais ou menos. Mas é basicamente isso. Portanto, e está inserido no projeto como é que o museu. Nós fizemos também um painel grande com esse para ficar ali à frente, no fim da vila, vê-se no ponto do que vocês chegaram, vê-se em cima. Portanto, essas coisas estão todas enquadradas naquilo que se quer manter a história e as vivências de cá. Thank you.
Senhor Miguel, nós somos aqui assim salgados, não é verdade, para conservação, porque não houve tempo após a maratona que foi a travessia entre o Corvo, Ilha do Corvo e a Ilha das Flores, ou seja, mais uma vez, o amor e a união entre duas ilhas a ocidente no meio do Oceano Atlântico. Nós então, como eu dizia, estamos aqui assim no jantar que vai dar por encerrado este evento. Mas o Miguel é uma pessoa extraordinária. Eu comentava com alguém, e depois vou deixar escrito, que o Miguel parece um delfim a nadar. E tanto é que aquilo que muitos fizeram em 7, 8 ou 9 horas, o Miguel conseguiu fazer em 4 e tal, menos que 5 horas. Ora, muito bem. Mas nós estamos aqui assim, a nossa conversa é no sentido de o Miguel, se quiser partilhar com todos nós onde nasceu, e o que é que representou para si esta vinda ao Europa Ocidental e mais concretamente a travessia? Pois, então, começo por apresentar, eu sou Miguel Arrobas, tenho 43 anos, 7 filhos, nasci em Lisboa, moro em Sintra e trabalho em Cascais. Nadar nos Açores, para mim os Açores são um dos paraísos na Terra, e é para mim uma honra enorme estar cá e poder estar cá as vezes que forem precisas para poder conhecer melhor estas ilhas que são de facto extraordinárias. Quando surgiu a oportunidade com o projeto Nadar Açores de fazermos várias destas travessias, eu disse logo que sim, que estaria presente, e daí termos feito já várias travessias, uma delas esta, que foi uma travessia difícil entre a Ilha do Corvo e a Ilha das Flores. Foi difícil porque o mar não estava de feição, tivemos muita ondulação, o que é muito difícil, ondulação lateral, e que dificultou bastante esta nossa natação. Agora, de facto, unir estas duas ilhas, os pontos mais ocidentais da Europa, estas regiões magníficas, foi para mim um gozo enorme, e agora quero é voltar para mostrar isto aos meus filhos. Antes de irmos um pouquinho à sua vida mais fora das natações, fora das Olimpíadas, fora destas manifestações de grande concentração e de poder físico, já agora, digamos, há uma diferença com certeza entre o nadar no Oceano Límpido, que é o nosso caso, que é o Ocidente, e no Canal da Mancha. Uma grande diferença. As águas não se comparam, de facto. A única coisa que aqui tem a mais é a água mais salgada. De resto, tudo o que é
tráfego marítimo, alguma poluição, certo? Estão todas no Canal da Mancha. O Canal da Mancha é considerado o Everest da natação em águas abertas, destas ultramaratonas aquáticas, e portanto é uma travessia icónica. Agora, dá outro gozo nadar nestas. Eu falei do Canal da Mancha porque em off eu tive a oportunidade de saber que esta foi essa travessia foi um dos seus objetivos, mas tem mais uma entre ao total de 7, não é? Ou 5, conta-nos como é que é. Certo dia alguém inventou as 7 maiores travessias do mundo, as 7 magníficas, e eu comecei a fazê-las no intuito de as completar um dia, não sei quando, mas um dia. Duas delas estão feitas, o Canal da Mancha e o Estreito de Gibraltar. O Estreito de Gibraltar, não sendo uma das maiores, é muito emblemática porque separa dois continentes, e depois são pouco espalhadas pelo mundo todo, que é o Canal de Catalina na Califórnia, o Canal de Molokai no Havaí, o Estreito de Tsugaru no Japão, o Canal do Norte ou o Canal da Irlanda entre a Irlanda do Norte e a Escócia e o Estreito de Cook entre as duas ilhas da Nova Zelândia. Obviamente que para fazer isto, e são travessias muito semelhantes a um Canal da Mancha em termos de água fria e de distância, são cerca de 33 km, 34 km em linha reta, a verdade é que há umas muito mais bonitas que outras, obviamente que, e umas mais difíceis do que outras. De facto, há um apelo grande para fazer o Estreito de Cook entre as duas ilhas da Nova Zelândia, que adoraria fazer, mas são travessias muito caras e, portanto, a certa altura só se consegue fazer com alguns patrocínios, de forma a que nos possamos atirar para estes desafios. Pode ser que aconteça para o ano alguma destas, talvez o Canal de Catalina, uma vez que eu estou a preparar, também estou a ajudar a preparar a portuguesa Maria Conceição, que é uma atleta, embora ela não seja atleta de sangue, é uma atleta magnífica, ela é a única portuguesa que fez o Everest, que subiu ao Everest, e é uma portuguesa que tem nada mais, nada menos que 7 recordes Guinness na área das ultramaratonas e maratonas em vários continentes em menos tempo. E ela angaria fundos para, ela tem uma fundação que é a Fundação Maria Cristina e ajuda crianças do Bangladesh a prosseguirem os estudos e saírem e terem futuro, uma vez que essas crianças no Bangladesh são de favelas da capital do Bangladesh. E portanto eu automaticamente, quando ela quis fazer o Canal da Mancha há 3 anos e não conseguiu, eu uma semana antes, sem saber quem ela era, propus-me ajudá-la. E essa ajuda está a começar agora. Vamos dar as primeiras braçadas juntos. Comigo a dar-lhe todas as dicas, a ensiná-la ou a dar-lhe os treinos para a habituação na água fria, com outro meu amigo a dar-lhe os treinos em piscina, porque ela tem que melhorar bastante nesse aspecto. Mas é uma mulher fantástica a quem nós não podemos virar as costas e todo o seu objeto social que ela defende é extraordinário. E portanto é tudo isto que também me move quando faço todas estas travessias. Ajudar a passar determinadas mensagens, ajudar a angariar fundos para determinadas instituições sociais, educativas, e é isso que também me dá força quando ali, a meio dos canais, a meio destas travessias, a força vai faltando. Eu tenho que lhe perguntar, obviamente, quando é que descobri que tinha esta possibilidade, esta potencialidade incrível para a natação e começou mesmo a sério. Eu comecei a nadar muito cedo, desde 1 ano e meio que estava nas piscinas. Resumindo aqui, aos 11 anos sou selecionado já para primeiras provas internacionais, ainda nos escalões juvenis, infantis, e depois prossegui até conseguir um dos maiores sonhos da minha vida, que era chegar aos Jogos Olímpicos. A que cheguei com 17 anos, os Jogos Olímpicos de Barcelona, em 1992. Eu era recordista nacional dos 100 metros e 200 metros costas. Era vice-campeão nacional dos 1500 metros, que é a prova de fundo da natação em piscina. E, portanto, eu já tinha alguma apetência para continuar a nadar um bocadinho mais do que o normal. Enfim, nem tudo correu bem e aos 19 anos, ainda muito precocemente, deixei a natação e isso criou aqui também um certo estado de tristeza, de ter abandonado cedo. Eu era assim
promessa, enfim, da natação, e ali ficou. Portanto, não cheguei a outros Jogos Olímpicos, quando podia ter feito, e enfim, fui fazer outros esportes, fiz polo aquático, fiz artes marciais, mas a água chama-me muito mais vezes e, portanto, eu a certa altura disse, eu quero voltar a nadar, isto já no ano 2000, 2001, com 26, 27 anos, quero voltar a nadar, mas já não quero tanta prova em piscina, gostava de fazer qualquer coisa. E há o apelo das águas abertas, começo a fazer pequenas distâncias em competições e as competições demoravam meia hora, 20 minutos, e eu achava que estava ali, mas era mais para durar um bocadinho mais, e então pensei, por que não ficar 2, 3, 4, 5 horas a nadar no mar? E assim começou a nascer o projeto do Canal da Mancha, primeiro, em que fiz várias travessias de treino para o Canal da Mancha, e depois, então, é a história que se sabe, depois não parei, acabei a fazer o Estreito de Gibraltar, dei a volta à Ilha de Manhattan, fiz peniches para as berlengas, faralhões para peniches, berlengas para peniches, enfim, fiz várias outras travessias, fiz na Tunísia, por ter sido o mais rápido do mundo no Canal da Mancha no ano 2008, fui convidado pelo governo da Tunísia para ser embaixador das Águas Abertas da Tunísia, fui duas vezes à Tunísia fazer duas travessias, enfim, foram muitas e muitas que eu já fiz, desde logo também na Madeira, Porto Santo para a Madeira, e isto, tal é o gosto, apesar de nos custar bastante, tal é o gosto em estar dentro d'água, pela minha paixão enorme que tenho pelo mar, que estou aqui para continuar até que Deus me dê saúde e força para continuar. Ascendentemente e descendentemente, quem o siga e herdou esta história da água? Não, os meus pais puseram-me, foi muito cedo a nadar, porque a minha mãe pouco fez de desporto, o meu pai fez saltos de mesa-alemã e outras coisas, mas nunca foram de natação, mas decidiram, eu creio que naquela perspectiva que eu acho que todas as crianças deviam ter, deviam saber ler, escrever, deviam saber nadar. Não precisam de ser campeões, mas precisam de saber nadar. E se calhar foi com essa ideia, só que eu sabia nadar, gostava de nadar e pronto, e não parei até agora, já tenho 43 anos e talvez até para os 90 ainda consiga fazer qualquer coisa. E o bichinho para os filhos? Consegue-se lá colocar ou nem Vou colocando, dos 7 filhos, 7 estão na natação, é claro que eu tenho uma pequenina, tenho uma, a minha mais velha com 15 anos, a Leonor, depois é o Miguel, o Vasco, a Marta, o Pedro, o Francisco e a Teresa tem 2 anos, desde os 6 meses todos eles começam a nadar, embora só os 3 mais velhos é que entrem ainda em competição, mais do desporto escolar do que competições de federação, mas eu próprio, e aí, não obrigo a que queiram fazer competição à séria. Eu sei o que passei, a dificuldade, eles hoje em dia têm muito menos tempo para outras atividades, porque a escola absorve muito mais do que no nosso tempo, mas, enfim, é o que eles gostarem de fazer, e a minha filha mais velha, a Leonor, ainda há 2 meses atrás, 3 meses atrás, já fizemos a primeira prova em águas abertas juntos, lado a lado. Portanto, o bicho está lá. E qual foi a distância já agora? Foram 1.800 metros. Muitíssimo bem. Já agora, também gostaria de saber quais são os seus objetivos, ou seja, pelo menos aqueles que aspira para o futuro a nível de natação. Tirando as Ocean 7, as tais que há pouco referi, quero continuar a nadar, quero ser um embaixador dos oceanos em Portugal. Eu sou um doente quando vejo plástico no mar e, portanto, eu quero continuar também a passar esta mensagem, porque nós gostamos muito de estar na praia, mas sujamos a praia. Gostamos muito de dar um mergulho no mar, mas gostamos muito de dar passeios na natureza, mas deitamos a porcaria para o pinhal, para as florestas. E, portanto, eu quero ser um pouco este embaixador do mar e quero ajudar todos aqueles que quiserem seguir os meus passos. Eu estarei aqui para os ajudar a 100%.
cidade. 1.6, 1.7, 1.8. Olha, eu queria desde logo convidar toda a gente que não conhece os Açores a vir aos Açores. Há atividades para todos os gostos, para todos os feitios, para todas as idades, e quem quiser vir de fazer travessias tem de todas as dificuldades possíveis e imaginárias, desde logo aquelas mais fáceis entre ali, diria, entre o Pico e o Faial, passando por esta que hoje foi muito difícil, mas em termos de distância pode não ser tão difícil como isso, e depois há aquelas maiores, um pouco maiores do que estas, São Jorge Pica, outra muito praticável, e por isso que venham usufruir deste paraíso que é nosso, é dos açorianos, é de Portugal, é nosso, e nós é com paixão que eu de facto virei aqui as vezes que for preciso. Eu vou agradecer esta amável e simpática conversa e quero dar os parabéns, porque efetivamente ver a sua atitude dentro do oceano é ver um vinho para este mundo. Fantástico. Muito obrigado. Eu é que agradeço e dou-lhe os parabéns também por nos ter acompanhado nesta odisseia e se ter aguentado, que não é difícil para nós, mas é difícil para quem está nos barcos. E tivemos aqui uma equipa que se juntou aqui nas Flores, no Corvo, extraordinária, e agradeço às câmaras municipais e tudo isto, porque sem eles nada era possível. Muito obrigado.